Salmo responsorial 50, Misericórdia, Senhor, pois pecamos. Melodia baseada, inspirada nos modos tradicionais gregorianos. Melodia composta pelos monges do Mosteiro da Abadia da Ressurreição. Misericórdia, Senhor, pois pecamos. Tende piedade, ó meu Deus, misericórdia. Na imensidão de vosso amor, purificai-me. Lavai-me todo inteiro do pecado e apagai completamente a minha culpa. Eu reconheço toda a minha iniquidade. O meu pecado está sempre à minha frente. Foi contra vós, só contra vós que eu pequei e pratiquei o que é mal aos vossos olhos. Criai em mim um coração que seja puro. Dai-me de novo um espírito decidido. Ó Senhor, não me afasteis de vossa face, nem retireis de mim o vosso Santo Espírito. Que tem mais uma estrofe e eu não intercalei um refrão, porque esse é para exemplificar, né? Bom, aqui percebam, eu tenho um salmo regular, né? Ou seja, de quatro linhas cada estrofe. Irregular seria se eu tivesse três linhas uma estrofe, duas e depois quatro, enfim, né? Ou seis. Então, conforme eu observo, se o salmo é de três linhas, quatro linhas, eu posso escolher a melodia que ele tem. Bom, então eu tenho a primeira linha melódica. O Fá Sol sustenido, né? Eu tô em Fá sustenido menor, aqui a tonalidade. Então, primeira linha, Lá, Sol, Fá. Segunda linha, Sol, Mi, Fá. Terceira linha, Lá, Do, Si. Quarta linha, Lá, Sol, Si, Fá. Hã? E essa melodia se encaixa em qualquer... Essa é a vantagem de ter essas melodias, porque às vezes... Pessoal pergunta, né? Eu fico preso, eu gostaria de cantar o salmo durante a semana, né? Ou tem uma outra melodia que não agradou muito, né? Como é que eu faço? Aí eu fico preso que eu preciso ter uma melodia própria para o refrão sempre, né? E nesse caso, com essas melodias, por exemplo, no refrão eu usei a linha 1, né? E a linha 2, só que a linha melódica, né? Só que eu modifiquei o tempo e adaptei para o refrão. Vou cantar a linha 1 e a linha 2 aqui, ó. Tende piedade, ó meu Deus, misericórdia, na imensidão de vosso amor, purificai-me. Eu encaixei essa melodia no refrão. Misericórdia, ó Senhor, tende piedade, ó meu Deus, misericórdia. O refrão. Pois pecamos, na imensidão de vosso amor, purificai-me. Então eu posso utilizar essas melodias para qualquer salmo que contenha quatro linhas, adaptando para o refrão. Claro que aqui tem uma tonalidade menor, né? O salmo é de súplica. É um, né? Quando é um outro salmo alegre, eu pego uma tonalidade maior. Mas só explicando, né, que a gente pode colocar isso daqui em qualquer salmo que contenha quatro linhas melódicas. Para saber mais e se aprofundar nesse assunto dos salmos, a forma de cantar monástica, confira o link na descrição abaixo do vídeo e conheça os nossos cursos de canto gregoriano, aprendendo o teclado do zero e música litúrgica online.